Bom dia, povo feliz, ó. Bom dia, povo feliz, ó. Hora do chimarrão, são 8 horas da manhã aqui, porque já trocou o fuso horário. Ontem seria 7. Agora estamos seguindo viagem aqui por um atalho aqui para render a viagem, que nós erramos um trevo ontem, de noite. Aí paramos para dormir num posto ali bem bacana. Não passou nem com o Brunal para dormir lá. Aí dormimos, agora de manhã acordamos e vamos pegando um atalho para voltar lá na. Como fosse a BR, a ruta. Não lembro o nome, mas ela estava indo para a 40, agora estava errado, agora vamos para outra ruta. Quando chegar na frente eu vou te falar o número dela. Agora estamos seguindo, então são uma bosta, ó. E nós estamos agora no Tennessee, né? Pronto, tá ali dirigindo. Mas eu falo, nós estamos no Tennessee, não sei, então. Nós estamos no Tennessee. Eu estou nos Estados Unidos passeando, ó. Bom chimarrão. Bom dia. Pronto, aí. Olha a paisagem, que linda. Bonita mesmo. Tranquila? Ó, o motorista rodado aqui, ó, já dirigiu ontem bastante, dirigiu um pouco ontem à noite, e agora já pegou de novo aqui, já vão seguindo, e ó a paisagem, gente, aqui é uma área de interior, ó, uma área de fazendas, ó, aqui é fora da rodovia principal, nós estamos voltando para ela, como eu falei antes, nós saímos pela 40, mas a 40 estava errado, nós andamos 2 milhas, paramos num posto para dormir, agora estamos cortando tipo um triângulo, para voltar para rodovia normal que vai para Boston. E nós estamos voltando para Boston, ainda falta mais ou menos umas 1000 milhas. Olha o carro do xerife está ali, ó. Ó. Assim. Bonito, lugar. Ó, muito bonito. Nossa. Aqui, rapaz. Eu falo, é outro nível o negócio. Paisagem. Olha só, parece que é imagem de filme, ó. Filme do Jabuti Motorhome agora. Olha o tamanho do trailer lá na frente, ó. Correio na beira, né? De jornal. Aí tem um negócio do lado. Acho que o negócio assim, abaixa, levanta, porque tem. Entendeu? Aqui a estrada interior, ó, bem mais estreitinha, bem parecida com a nossa do Brasil aí, ó. Porque lá na rota normal lá, de trabalho que eles falam aqui, é muito mais larga, mas várias pistas aqui, não, mas bem estreitinho, bem no interior, ó. E nós. Apareceu essa paisagem bacana, uma pastagem aqui de feno, parece que é grotalária. Capim seco, né? Por causa do inverno. O galpãozão dos filmes, ó. Onde? Ali na sua direita. Aqui é o galpão do filme aqui, ó. Igualzinho, ó. É bem aqui. Que a gente assiste nos filmes no Brasil aí. Dos filmes americanos. Gente, então, é como se a gente estivesse andando vendo um vídeo. Assim, só que ao vivo aqui é bem estranho pra gente. Que essas imagens a gente via somente só em televisão, né? E agora vocês estão vendo também ainda na televisão, no celular aí, ó. Mas agora no canal do Jabuti Motorhome. Então um abraço pra vocês que estão acompanhando aí a viagem. Nós estamos seguindo aqui, ó. Apreciando essas paisagens muito bacanas aqui dos Estados Unidos, ó. Nós tá de boa porque tá de copiloto, ó. Tá tomando chimarrão, sossegado, apreciando essa paisagem linda. E o Maurício, ó, que tá dando uma mão gigante pra gente. E a gente tá seguindo direto pra Boston, da onde saímos de Dallas, são um pouquinho mais de 3 mil quilômetros. Então tá rodando até umas horas da noite, assim, bem fora do ritmo do Jabuti normal. Depois que tiver tudo documentado certinho, a gente aí vai entrar no nosso ritmo. E o Maurício entra no ritmo dele, que por enquanto ele tem que trabalhar. Né, Maurício? Um dia vai. Sim. Ter um motorhome e passear também. Deus quiser. Com a Lídia e as crianças. Abraço para a Lídia, as crianças, Dona Maria, seu Zé, a avó, a prima, todo o pessoal lá de Presidente Figueiredo, que nos acolheram lá com muito carinho quando a gente esteve por lá. E vem acompanhando, né, toda a trajetória aqui, porque o Maurício está aqui com a gente. Aí vem acompanhando a gente em todo o caminho. Igual o Dals estava falando, a gente está agora circulando por uma estrada mais estreita, né, porque as principais, todas que nós rodamos até agora, nós rodamos quase 2 mil quilômetros, tudo em estrada duplicada, pista tripla, muito boas as estradas. E aqui um pouco mais estreita, que está no interior. 30, 45. É muito bacana, ó. Olha só, coisa mais bonita.
a limpeza disso aqui, ó, você não vê nenhuma sujeirinha, nada. Tudo bem limpinho. Não tem seco nas casas. Ó, por outro lado da caminhada. Filé. E acho que a gente correu, então aqui do lado também, ó. As famosas, né, que a gente correu. Faixinha, ó, bandeirona ali. Que deve ser um órgão público, vamos ver o que, que é. Ó. Eu corri, gostoso. Chega, hein? Memorial dos Veteranos. Na frente acho que nós vamos pegar. Não vai pegar a esquerda aqui, ó. Na linha de trem aí. Hoje ele fez o painel ainda ali. Semáforo aqui. Foi a rampa, menino. Eita. É a linha férrea. Aqui, ó. A rampa bruta. A linha de trem de ferro ali. Aqui uma livraria. Livraria. Freedom Fellow. Boys and Girls Club, olha, bastante coisa pra nós. Uma pequena cidade aqui do interior. Nós estamos cruzando ela bem devagarinho, porque é o limite de velocidade aqui, ó. Bem tranquilo. Olha, se precisar dormir, ó. Pátiozão gigante aqui, menino. Aqui dava pra dormir, senão. Rapaz, tipo uma pracinha, um estacionamento gigante, ó. Aqui, ó. Casa do funeral. Ali também tem outro pátio da igreja. Bem bacana, ó. Da esquerda. E aqui é o cemitério da cidade, ó, perto da igreja. Só as lápides fincadas. Aí a igualdade pega, morreu, vai pro dentro da terra, ó. Não importa se é rico, se é pobre, se é branco, se é preto, cor de rosa, não importa. Ali volta a ser tudo normal, como é o ciclo da natureza. E vamos seguindo viagem, ó. Começou a chover, rapaz. Eita! Agora estamos saindo aqui da rodovia do interior, vamos pegar já o trevo grande aqui, que vai dar acesso à Rota 81, que vai em direção a Boston, agora mais um pouquinho para o sul, ou um pouquinho para o norte dos Estados Unidos. Vamos subindo aqui em direção a Alaska, em direção ao mapa, na posição que nós brasileiros acostumados a olhar, né? Rio Grande do Sul para baixo, Rio Grande do Norte para cima, então aqui nós estamos indo mais para cima ainda. Mas indo em direção ao norte dos Estados Unidos. Aí nós vamos pegar ali a Rota 81, que é a rota de trabalho que a gente fala, a autopista, e vamos seguir viagem. Olha que paisagem bonita. Vê se joga um pouco de água. Não precisa não, é só para tirar o suorzinho. Jogar mais água é pior ainda. É mais fácil, não merece seca agora. O limpador aqui, ó, tá uma porcaria, a borrachinha tá vencida, tem que comprar outra, não esquecemos de comprar ontem. Não tá limpando é nada, tá? O limpador do para-brisa, tem que comprar uma nova ali. As coisinhas pra ser arrombado no novo jabuti, até ele ficar com a cara da gente demora um pouco. Mas tá ótimo, bicho, andando bem tranquilo. Contar nas histórias aqui enquanto vai viajando. Eu o Maurício vai... Vambora. Ô filé. Bora você contar as histórias aqui que ele pode trabalhar, pode ele fazer limpeza, pode de tudo. Então arruma um motorhome bag, você vai ter o que fazer. Ele não quer não. Ele quer um motorhome top. É isso aí. Nutella do Nutella, então é isso aí. Ele está comentando que hoje tem uma claridade maior lá na frente, eu acho que até mais bonita as imagens, porque ontem nós passamos numa região com céu bastante nublado o dia todo e a paisagem era de árvores, todas elas secas por causa do frio, e aqui tá verdinho ainda, ó. Bem bonito. Ó, aqui as árvores estão mais verdinhas, com um colorido diferente. Pela Rota 81 que vai até lá perto de Boston, mais ou menos uns 700 milhas para frente aí, 800 milhas. Vamos seguir por ela. Vai passando por mais alguns estados e várias cidades ainda. Mas vamos seguindo por Atalhada, ó. Cortando os Estados Unidos aqui com o novo jabuti filezão, ó. E aqui nós vamos indo tomando chimarrão. O marido tá na fofoca ali, ó. Vou mandar um abraço aí pra minha família lá de Diamantina e todos os familiares meus que estão preocupados com a gente aqui nos Estados Unidos. Fiquem tranquilos, relax, aqui tá, ó. Chique pra caramba. Beijo pra todos vocês aí, Diná, Dilma, mãe, todos.
todo mundo vai, beleza? Tá acompanhando a gente aí aqui direto dos Estados Unidos. Vou fazer igual um amigo do Maurício daqui um dia, falou assim, no português, no português. Nossa, amigo do Maurício falou pra ele um dia, ficou pouco dia aqui, disse que eu não queria falar em português mais. Ai, ai, tá se achando, bebê bobo. Beijo, criançada, nós estamos seguindo viagem. Tudo tranquilo. E aqui estamos passando mais uma área de estacionamento para caminhão, ó. Ó, um espaço bem amplo aqui, que é da rodovia. Ó, o camarada tem a placa avisando. O cara quiser parar, ó, encosta ali, para. E depois já volta ali para rodovia normal e vai embora. Isso nós vimos também lá no Chile, ó. Inclusive lá no vídeo do Chile, a gente elogiou na Ruta 5, que tem também esses tipos aí. Lá tinha banheiro, chuveiro, tinha tudo, uma área para acampamento, muito bacana. Isso é uma coisa que ainda falta bastante no Brasil ainda, né? Como o Brasil é movido em cima dos caminhões, os caminhoneiros sofrem bastante por falta de um espaço desse aí, ó. Se tivesse um banheiro ali, um chuveiro, né? Tipo o calorão do Mato Grosso ali, ó. O cara podia parar, tomar um banho, tranquilo, descansar, dormir. É isso aí, vamos seguir viagem. Fica os exemplos para ser copiado, exemplo bom. Eu tô fazendo uma live aqui, gente, ao vivo aqui no Jaboti. Completa, o Maurício Marques, e vocês que não assistiram ainda aí a live, ó. Tá? É, como a gente fala, a live ao vivo, para quem não sabe, tá a transmissão ao vivo, o que está acontecendo no momento, beleza? Então um abraço para todos vocês que acompanham também as transmissões ao vivo. Igual o Cido aí, de Carlinda no Mato Grosso. Um abraço para você também, Cido. E bora lá. Nós continuando a viagem aqui, passando por Tennessee, ó, vendo essas belas imagens de uma igreja ali embaixo, muito bacana, gente, ó, fica demais, aqui tá verdinho, ó, muito, muito bacana, ó, e o motorista da rodada tá firme, ó, tranquilo, já botei novo guerreiro aqui, ó, bem tranquilo, motor não faz barulho, dá pra gravar tranquilo, ó. Estamos seguindo aqui em direção à Porta do Moinda. E só para deixar esse registro aqui, que caso você não assistiu o vídeo que está ao vivo nosso, transmitindo aqui dentro dos Estados Unidos, tem a opção no canal aí, deixa assim, canais, playlist, ao vivo. Você clica ali no ao vivo, ali aparecem todas as transmissões ao vivo que nós fizemos. Se você tiver interesse em assistir o vídeo, ó, tá aí, fica à vontade, beleza? É nós jabotizando aqui nos Estados Unidos. Sol é bruto, menino. Pela rodovia 81, outro 81, 81, uma paisagem de montanha, que passam muito pouca montanha por aqui, de morro na verdade, né? Aqui a gente não sabe a altitude que está, porque ainda não temos um GPS, não temos um medidor ainda. Aqui tem uma paisagem parecida com o Cerrado lá do Mato Grosso, lá na região norte do Brasil, ó. É parecida, rapaz. É que aqui tá tudo seco as árvores devido ao frio, ó. Época de inverno, tudo sequinho, ó.
paisagem, ó. Quase perdendo aqui a paisagem bacana aqui, diferente, ó. Isso aqui é meio raro aqui nos Estados Unidos, de ver montanhas assim, morro, ó. Olha só. Tem uma comunidade ali embaixo, uma igreja. E aqui estamos passando a entrada para Marion. É aqui, ó. Gado ali, escondidinho, gado preto, cruzamento industrial, gado europeu, que é uma região fria, então aqui vai bem o gado, ó. O gado da carne macia, para quem pode comer carne, ó, né? Então é isso aí. E para quem é vegano e vegetariano, aí não gosta, né? Mas gosto a gente não discute, não tem como agradar todo mundo, como eu sempre falo. Nem Jesus Cristo que veio na terra para dar um jeito, colocar ele na cruz, né? Então, imagina nós que somos pequenos mortais. Vamos seguir na viagem. Fique compartilhando o que a gente acha de interessante. Se você gosta, deixa um like. Se não gosta, pode fazer o que, né, gente? Gosto, gente, não se discute, né? Olha só que paisagem bacana. Os caminhões são aqui, ó, bacana. E esse ali é o transporte que eles usam bastante aqui, ó. Massa, né? Vão carregando os caminhão pendurado um no outro. Lado, ó, venda de casa pronta, ó, casinha tipo casa boneca, moradia. O cara pega, põe no caminhão, leva embora pro seu lote, coloca lá a casa pré-moldada e pronto, já tá habitável. Rural, ó, é daquele tipo que a gente vê nos vídeos aí pra tela. Vocês estão vendo ainda, e nós estamos vendo ao vivo aqui, ó, área rural aqui nos Estados Unidos, grande sítio e fazenda, né? Estamos seguindo viagem pra tela, ó, passando por essas paisagens diferentes. E o tempo tá fechando de novo, o sol já tá dando um ar da graça, tá se escondendo. Olha, ah, tem uma casa tipo Chainel, ó, de alemão, ó. Meio estilo Chainel, e alemão mesmo, ó. Hans Ombliarte Hans. E ali do lado passando o trem de ferro, lá depois dos caminhões, ó. Tudo pichado, ó. E aquela paradinha pro café da manhã, ó, o Maurício já foi ali. Que você vai comer aí, Dalcio? Um sanduíche sem pão. É um sanduichão, ó, dois hambúrgueres. Dois hambúrgueres, sem queijo. Pão. E o Maurício já mandou o buchão. Quando eu preparava o café com leite, o Maurício já mandou. O Maurício come bem ligeiro. E eu já. Aqui é a bolachinha, ó. É, essa bolachinha o Dalcio pode, é daí tipo... ele come bolachinha com o recheio do hambúrguer. É tipo uma bela do Brasil, não faz mal. É, e eu já aqueci o leite aqui no micro-ondas, ó, pra tomar aquele café com leite. É, Dalcio? Maurício foi ali, já ligou o dedo no botão ali, ligou o gerador. Agora tem energia aqui, ó. É, energia para poder usar micro-ondas na parada.
Então é isso aí, brotaiada, ó. Olha quem deu o ar da graça ali, ó. Chegou a esquentar meu braço aqui, cara. Faz hora que o sol não dá uma esquentadinha na gente, hein? Beleza. Mas tem previsão de chuva, mas estamos seguindo. Então assim, como a previsão de chuva é aqui deste local, como nós estamos rodando bastante por dia, então nós vamos pegar uma previsão do tempo lá bem pra frente. Olha, deu um pinguinho de chuva já, ó. Mas nós estamos fugindo dela. Aqui, ó, coisa mais chique aqui, ó. É coisa chique, hein? Tudo não dá tempo, né? Ainda vamos compartilhando o que é possível. É, vou aproveitar algumas imagens para compartilhar com vocês aí, amigos seguidores que estão nos acompanhando aqui pelos Estados Unidos. Agora estamos chegando, acredito que já dentro do estado da Virgínia e seguindo em direção a Massachusetts, cidade de Boston, onde o Maurício reside, para ele organizar a documentação do Jabuti e fazer algumas melhorias nele para a gente poder viajar bem sossegado. A cara do Jabuti, tranquilo e calmo, sem perrengue. Se Deus quiser e Deus quer, Deus está conosco. Amém, brotaiado. Bora seguindo. Deu uma entradinha aqui numa área de descanso aqui para caminhoneiro e do outro lado é para carro pequeno, do lado de lá. E ônibus e caminhão para o lado de cá. Nós estamos aqui de olho, ver se tem uma torneira para a gente pegar água, porque nós estamos sem água aqui no motorhome. Nós confiamos que estava cheio a caixa d'água quando pegamos o motorhome, que o menino falou que entrou na frente tudo cheio, e na verdade veio seca. Tomei um banho ontem, quando o Maurício foi tomar banho, não teve água para ele, ficou sem banhar, só lavou malemar. O Maurício tá rindo, fala bobagem aqui. O Maurício tomou só um meio banho ontem, acabou a água, agora estamos sem água. Nós entramos aqui para conhecer um pouquinho o espaço. Nós entramos para conhecer o espaço aqui da área, né? Quando pode parar a ônibus, caminhão, que daria até inclusive para a gente parar e dormir se fosse preciso, né? Então tranquilo. Como falei, vamos entrar para conhecer, né? Compartilhar um pouquinho com a brotaiada aí para saber como funciona. É uma área de estacionamento da rodovia, gratuito, tem as placas avisando, a pessoa entra, o caminhoneiro para, ó, descansa, depois segue viagem bem tranquilo, faz uma comida se precisar. Eu acho que eles não fazem comida, que não tem cozinha nos caminhões deles, que ele não viu, tá? Mas beleza, é isso aí. Muitos caminhões já tem pode ser que tenha o fogão dentro ali, ó, que é muito frio, né? Pode ser que tenha o fogão lá dentro para cozinhar, mas assim, o quarto eles têm, bastante deles tem o quarto já. Muitos ainda não. E aqui nesta área, pessoal, do lado assim, geralmente tem umas mesas de concreto, tem um ponto de apoio, tem até uma lojinha que vende refrigerante, tipo como que a gente vai falar, uma conveniência, tipo uma conveniência ali vendendo coisas, ó. Bem bacana, ó, olha lá, ó. Parece a estação de policial também ali, ó, ali é uma área de camping, ó. Tem a churrasqueira, tem as mesas e um espaço onde fica olhando o movimento, vendo a brotaiada circulando aqui embaixo na rodovia. E vamos embora aqui, coloca o cinto, back ali, up. E como tá lotado lá, parou alguns aqui, só que aqui é proibido parar, tá? Mas eles param mesmo na moral, porque lá tá lotado. Mas vamos seguindo. A gente vê a estrutura das estradas aqui, é uma coisa muito bem feita. E quando a gente repara assim, uma coisa feita para muitos anos, como a gente tem comentado já anteriormente, ó,
É muito bacana aí, assim, umas obras bem planejadas, tudo gigante, que é coisa para daqui 20, 30 anos ainda vai estar tranquilo para circular. De lata, zinco, por causa da neve, provavelmente a pastagem aqui tem bastante gado cruzado. É muito bacana, velho. Aí tô vendo uma moradia muito chique ali. Rapaz, pena que tem muita árvore no meio, dá pra filmar direito, ó. Lata cheia das moradias pra dentro. As coisas falam assim, na beira da rodovia, ó, toda cercada de essa mata aqui, e atrás tá cheio de moradia bonita, né? 70 mil dólares de moradia aqui, ó, e é prontinho, ó. Só pegar e pôr em cima do alicerce e já tá pronto. Toda escondidinha lá atrás das moradias, ó. Aqui o Maurício tá explicando pra gente aqui, gente, ó, que aquele muro lá do outro lado, e eu chego mais próximo aqui, vai dar pra mostrar bem. É, na verdade é supressor de barulho, para não ter barulho para ir para as moradias. Porque as moradias que são aqui na beira da rodovia, olha isso aí, ó, esse muro, ele é tipo um isopor duro, assim, que segura o som do barulho dos veículos para não ir nas moradias. Porque as moradias que são na beira da rodovia tem um valor menor financeiramente por causa do barulho, né? Então aqui é colocado não por proteção assim de bandidagem ou coisa parecida. Serve também, mas é principalmente utilizado para evitar o barulho, som. Beleza? É isso aí. Curiosidades americanas para nós brasileiros e para todos do mundo que ainda não tem conhecimento desse detalhe. Maurício vai passando para a gente aqui alguns detalhes curiosos aqui dos Estados Unidos, nós vamos repassando. Beleza? E bora que bora! Soltaram a folhagem no chão, ó. Eita, tá até forrado de folha.
É nóis, Bruno seguindo viagem. E vocês conosco, viu, muitos deles, ó. Amigos caroneiros. É nóis. Americanos andam aqui, ó. Muito chique. Aqui é uma ladeira bem grande, só que assim, não muito forte. Razoavelmente forte. Tranquilo, ó. Olha isso comentando aqui, ó. A gente solta o jabuti aqui, ó. Sem os pés ali no pedal, ó. E ele vai mantendo a velocidade e diminuindo um pouquinho. Eletronicamente ele vai diminuindo a velocidade, vai freando. Ontem de noite deu uma freada um pouco mais brusca nele, numa ladeira um pouco mais inclinada. O bichão velho bateu o marcha no automático para baixo e chegou a roncar o motor. Sinal que funciona, precisar, né? Aí ontem um freio motor para ajudar a segurar. E vamos embora, conhecendo o novo Jabuti Motorhome. Mais uma área de descanso aí, ó. Os caminhoneiros lá atrás e os carros pequenos na frente. Muito bom isso aí. Muito bom mesmo. Só que a gente vai andando pela beira da rodovia, como os comércios são afastados, ó. Aqui essas placas aqui, ó. Que tem ali, ó, comida, né, na saída número tal, sabe? É, posto de combustível, ó. Por exemplo, na saída 146 tem, né, posto de combustível. Então a gente já vai preparando para quando chegar naquela saída ali, você já pode sair da rota aqui rápida, né? E entrar para lá. Beleza? Porque ali atrás está a cidade praticamente, ó. As moradias, o comércio, tudo por ali. Então é tudo lá para trás, ó. Por aqui não tem acesso. Somente pelas entradas. Beleza? Bem mais fácil de chegar. Então a gente vai vendo antecipadamente o que você precisa. Ah, preciso de posto de combustível, e você vai se preparando para quando chegar naquela entrada, você entra e vai encontrar o posto de combustível. E olha essa quantidade de trailer aqui, ó. Cara, mais uma indústria. E motorhome também, ó, quantidade. E quem quer comprar um motorhome aqui tem, menino, ó. Nossa, cada pouco a gente passa por um local que tem uma revenda gigantesca dessas aí. Motorhomes e trailers. Uma entrada de fiscalização para caminhões, é obrigatório todos os caminhões entrarem ali, aquele lado, andar 40 milhas para passar na balança também. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ali tem um pasto de fiscalização, ó. E tem a balança também. Pegando a saída 150A, que tem o posto de combustível, McDonald's, comida, hotel, tem tudo por aqui, ó. Tem uma cidade, olha aqui do lado, ó. Então a gente tem que pegar a saída. E tudo riscado de caminhão, ó. Apertadinho a entrada aqui, tudo batido a beira. Aí agora vamos abastecer o Jabuti para nós poder seguir viagem mais tranquilo, porque nessa área aqui os postos são um pouquinho mais longe, mas tem bastante posto de combustível. Lá para trás, a cada pouquinho tinha uma estação de abastecimento. Ó, aqui até o posto aqui do lado, ó. Esse aqui tem reforma. Lá na frente deve ter mais, deve ter comida. Mas tem mais outro posto na esquerda ali. E vários restaurantes, hotel, tá tudo por aqui, ó. Bora, vai ser o Jabuti. Aqui tá a bomba de gasolina 87, 89 e a 93, que é esse tipo de gasolina. Nós estamos usando a 87 e tá vindo tranquilo. É a mais comum. E aí, meu peixe? Oi. Como é que você tá? Como é que você tá? Vamos aqui, cara. Abastecido. Ó, bom. Estamos saindo agora. O Santo Maurito aqui também, ó. Aí, ó. Maurinho Veríssimo, que ajudou bastante a gente. Obrigado, Bruto. Obrigado, Maurinho. Comprou passagem pra gente e tudo mais. Dando a mãozona ele. Vem aqui, tem mais um posto de combustível. Já tinha a torneira lá no posto, mas a gente não tem mangueira. E lá também não tem mangueira pra gente pegar água. Continuamos brafados, sem água ainda, ó, na casa. Não, tem que comprar uma mangueira. O difícil tá sendo difícil achar um comércio aberto aqui, meio fácil, na beira da rodovia, pra gente comprar a mangueira de água para poder abastecer a casa. Estamos seco. Pronto, aí o tempo aqui deu uma refrescada boa. Já estamos dando uma missão pro Super Maurício aqui, ó.
vai ter que dar uma estacionada no motorhome na primeira área de descanso que tem para caminhoneiro, para nós esquentar uma água para chimarrão, cara, né? Tá na hora do chimarrão, meu. Ó, vamos parar ali, esquentar uma água. Tem um gerador aqui no motorhome, bateu o dedo no botão, liga o gerador, mete a... como chama? A garrafa elétrica ali para esquentar a água. Mete a jarra elétrica na tomada, rapidinho esquentar ela com chimarrão, ó, e partiu, é nóis. Só na cara da riqueza, ó, chiqueza aqui, menino. Ó, dá um mais no novo Jabuti aí, ó. Olha os ar-condicionado, tem dois, aquecimento aqui dentro, tá, ó, uma beleza. Roupinha leve e tal, e seguindo a viagem. E bora. Vamos que vamos, Jabutizeiros. Oi, pescador, ó. Ô, brotaiada, pescando, ó. Na canoinha e um cachorro junto ainda, ó. Parecia uma onça, logo o cachorro salva eles. Massa demais. É nóis nos Estados Unidos. Ó, pra que sinalização, ó. Que massa, ó. Tá pescando aqui pra sinalizar, ó. Esse é muito bom, rapaz. Mais uma ideia se copiada pelos brasileiros aí, ó. Por a placa pescando, que aí eu consigo. O motorista tem muito melhor visão, ó. Mais tranquilidade. Um lugar bonito aí, ó. Olha só que coisa mais chique, gente. É muito bacana, né? Um carro cor de rosa ainda, Deus quiser. Brotaiado, passou um carro cor de rosa aqui, passa os caminhão aqui. Eu sempre falo assim, ó, eu gosto muito do azul, minha roupa, minhas coisas, quase tudo são azul, mas o meu sonho de ter um carro cor de rosa, é ó, de muitos anos. Não é por safadeza ou por mal falar mal de alguém, não, é gosto meu. Assim como todo mundo tem um gosto diferente, eu gosto muito do azul, mas também gosto do rosa, e é nóis. E aqui passando por uma usina de energia solar, ó, estão construindo, né? Gigante, menino. Já vi uma outra também lá para trás, muito grande. Isso está pegando a moda no mundo todo, que é energia limpa. Aí no Brasil funciona aquela beleza, que o sol aí não tem dó não, hein? O Brasil ainda é muito rico de sol. E ali, ó, bem pertinho aqui da rodovia, ó, quanto foi, chique. Tá vendo bastante isso aqui, mas lá de longe, então não dá pra filmar, mas agora, ó, tudo comendo, enchendo o bujão. E aqui embaixo, gente, ó, vou dar um zoom lá longe, ó, quanta moradia, ó. E as montanhas acompanhando a gente aqui, ou nós acompanhando as montanhas, como queira, ó. Chique demais a fazenda, hein? Lá de cá também, ó. Muito bacana, ó. Muito bacana mesmo. São as fazendas bem organizadas. E o pessoal aqui financeiramente são bastante ricos, aparentemente. Então tem tudo bem organizado. E bora que bora! Conhecendo os Estados Unidos. Não dá tempo de dar seu macho para o filho. Ó, uma paradinha agora naquele posto na frente, gente. Bem aqui do lado, ó. Para nós poder esquentar água com chimarrão, porque até agora não achamos nenhuma área daquelas afastadas assim. Só do lado oposto já vimos duas bem grandes e uma para carro pequeno. Então nós vamos parar ali agora para esquentar uma água com chimarrão. Enquanto isso, nós esticar a perna aqui, ó, na saída 205. Nós vamos entrar lá, que sai fora da rodovia de trabalho, né? A autopista ali nós para esquentar o chimarrão rapidinho na nossa chaleira elétrica. Ó, tem um pátio do posto ali, não, para ali bem rapidinho para nós aproveitar. Aqui tem a placa de stop, é obrigado a parar e dar uma paradinha, dar uma olhada, não tem ninguém aí, vai embora, mas é obrigado a parar, hein? Parar parado, né? Igual o Brasil não, e dá uma olhadinha e vai para frente, beleza? Fica esperto, fica ligado aí. Nico é o humorista lá do
Cuiabá. Cuiabá. E aí, Cuiabá nada, estamos aqui no Niquilau, lá de Cuiabá. Eles que falam assim, espia só. Agora aqui, que é esse? Olha nós aqui, Cuiabanando aqui no Estados Unidos. Aqui nós estamos entrando aqui, ó. Pede para não parar aqui nessa... Não, na frente não pode parar, ó. Ali é a estrada, para circular os caminhões. Então, aqui é o lugar que não pode parar, porque aqui é o lugar de fluxo. Não, aqui é para circular. É, ali pode parar normal. Estamos dando uma passadinha aqui na beira do posto, aqui tem umas bombas de combustível. E aqui nesse espaço não pode circular, porque é o espaço para circular os caminhões, né? Então tá tudo demarcadinho onde se pode parar, ó, normal, igual no Brasil também. Então nós vamos achar um cantinho aqui para parar para esquentar uma água. Enquanto isso, pedir para o Maurício passar aqui por meio, para a gente filmar esses caminhãozão bonito, cara. Eles vão aproveitar, ó. Olha só. Eles vão dar uma voltinha ali, bem na beira deles. Vamos dar uma paradinha na frente desse caminhão aqui, rapidinho, para a gente esquentar uma água e vazar. Olha os passarinhos. A paradinha para esquentar o chimarrão, ó. Ó, ó, quem tá aqui, ó. O Javuti, ó. E aqui tem mais um zoiudinho aqui, ó. Olha só que zoiudinho bonitinho. Misturado com sapo. Oi. Hã? Jabuti misturado com sapo. Jabuti misturado com sapo. Marilda do céu, tá louco. Olha o jabutizinho bonitinho. E aqui tem mais um yau também, ó. Ó. Bem bacaninho, ó. É. Chique, né? E a janelona, ó. Do novo jabuti, ó. Pra gente olhar a paisagem. Sentadinho aqui no sofazinho, mais ou menos. E mostra o ímã que o Maurício deu de presente e, no, e a geladeira não prega ímã. Ah, tá. Ali no, o ímã aqui. Ó. Mas não. Nossa geladeira não prega o ímã. Ela é forrada. Chique, né, gente? Olha. Bem bacana, né? Vamos fazer um tour bem completinho nele, explicando os botões, as coisas tudo certinho, que ele está aprendendo também ainda. As coisas que vão ter que arrumar, tem uns detalhes para arrumar, igual esse aqui, ó. Tá frouxo, ó. Tá? Vamos fazer um tour bem bacaninha para vocês aí, amigos coroneiros. E agora tá saindo chimarrão. Renovado aqui. Enquanto vai arrumando o chimarrão aqui, ó, o vucu-vucu de desfile de caminhão aqui na nossa frente, cara. É impressionante, só os bitelão, ó. Olha aqueles postos de Rondonópolis, ali de Sorriso, no Mato Grosso. Tem muito caminhão, ó. Bem parecido, ó. Os caminhões são outro estilo, né? Aqui é o Fragline, Man, tem o Newark. Bem aqui na entrada, ó, tem mais dois postos de combustível ali na frente. São três aqui bem próximo, então assim, não tem problema de com abastecimento não. Você chegou, abastece e boa. Ó. Aqui o pátio é bem grande, então é muito caminhão entrando e saindo, e nós estamos indo também de volta para rodovia para seguir viagem pela Norte 81. Em mil pés, pegue a Interstate 81 Norte. E agora a brotaiada que gosta do chimarrão, ó, chimarrãozinho feio, mas é o que há. Estamos economizando erva aqui. É, e chimarrão de hoje de manhã, ó, coinha velha tá faceira aqui, ó. E vamos seguindo. Ainda não tem um suporte para pôr a garrafa, mas vai preso nos pés aqui, ó. Bem chicotoso, hein? Vamos que vamos devagarinho. Tomando mate, gauchada. Posto aí, ó, não tá, ó. Final de semana, ó, tá lotado. Tudo pra dormir já, pelo jeito, brotaiada. Aqui são 4h30, é horário local. Ó. Não tem sol. Sol só deu uma aparência parecidazinha bem rápida e sumiu de novo. E vamos que vamos, que a previsão é mais frio aqui. Já que estamos no inverno americano, vamos cortar o frio.
agora tem uma área de parada aí, ó. Eu tava procurando para esquentar o chimarrão, mas tudo tranquilo, já esquentamos, estamos tomando chimarrão. É uma área de descanso. E lá do outro lado também tem outra, ó. Para carro pequeno e carro grande. Aí tem mesas, tem um espaço bem bacana para parar, curtir e descansar. E ali na frente cheio de pato voando, ó. Olha só quantos pássaros. A cordilheira ficando lá do lado. E a tarde vai caindo. Daqui a pouco nós vamos trocar de motorista ali e seguir viagem mais um pouco. Ainda não vamos parar ainda não. Nós temos que chegar em Boston. De preferência até amanhã de tarde a gente está chegando por lá. Ainda falta mais ou menos uns 600 milhas por ali, 500 milhas. Não sei bem ao certo. Mas temos que rodar um pouco hoje ainda. Tranquilo, sem muita pressa, sem muito estresse. E daqui a pouco vai ficar mais escura, a imagem da nossa câmera aqui à noite não é muito boa. Então a gente vai parar de filmar, beleza? Se tiver alguma coisa de novidade, a gente filma. Senão, ó, tem gente ali fazendo fofoca, ó. Eu tô lendo os comentários, gente. Muito obrigado pelos comentários. Um monte de gente comentando. E isso ajuda bastante a crescer o canal, a melhorar a audiência do vídeo. Gratidão a todos vocês. É isso aí. Vai seguindo. O motorista tá firme ali, ó. O Maurício tá falando na boleia aqui, ó. Tranquilo. Seguindo viagem. Bora que bora. Direção Boston. Ele tem uma paisagem muito bonita, galera. Fazenda muito organizada. Olha só. E ali é ligado, ó. Cheio de feno ali. De ração vai do silo ali, ó. Ourinho aqui é do Rio Grande do Sul, aqui tem vindo por causa dos 40, dos amigos por aí. Muito chique. E nós vamos seguindo viagem aqui, firme e forte, ó. Novo Jabuti tá indo, que é uma beleza. A mecânica, como comentamos já antes, muito boa a mecânica do carro. Bem justinha. Também tá com 7 mil milhas agora. Então praticamente o que? 13 mil quilômetros, rapaz, muito bacana. Se continuar assim, temos um Jabuti para viajar muito tempo, sem dar problema.